aos Hebreus, capítulo 4, a partir do verso 14. Vamos ler. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Te damos graças, Senhor, por esta escritura. Ela sustenta o princípio que os cristãos têm de orar, de buscar a face do Senhor, de até diante do trono do Senhor, encontrando então intercessão, encontrando salvação, perdão, a cura, em nome de Jesus Cristo, ó Deus. Nós estamos diante do teu altar, com perdão dos nossos pecados e a gratidão pela cura divina, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Pois bem, nós vamos olhar uma coisa sobre a adoção. Em Efésios capítulo 1, verso 5, Paulo diz: E nos predestinou para filhos de adoção por Jesus Cristo, para si mesmo, segundo o beneplácito de sua vontade. Note isso, o profeta chama a atenção da adoção. Pois bem, nós vamos tomar a mensagem posição no corpo de Cristo. Nós vamos tomá-la. E a partir do parágrafo 31, ele diz, não é 30, 32, é que tem no final, do capítulo 1, do parágrafo 32, reticência para adoção. Filhos para a adoção. Agora, nós já temos conhecimento do que significa isso e como isso era praticado no tempo da Bíblia. Aquele filho era posto sob os cuidados de um tutor e ele ia crescendo e sendo ensinado e provado, até chegar na posição certa, na condição correta, depois de demonstrar interesse com aplicação pelos negócios do pai. Então o pai
tomava sob a recomendação do tutor, dizendo que ele estava preparado para isso, vestia-o de branco e levava-o diante do público. E aquilo era a adoção. Mas como a adoção de um filho não é porque nasceu naquela casa que era filho. Tinha que ter a adoção. E para tanto eles eram provados. E então, ao ser apresentado ao público vestido de branco, o pai então lhe dava todo o direito de assinar, de falar no seu lugar. Isso é aplicado pelo profeta, como é próprio dele, no espiritual. E ele diz aqui como que Deus tenta colocar o seu povo. É exatamente dessa forma. E quando Deus coloca um, então, ó, toda a igreja deseja ser como aquele. Ter o mesmo tipo de coisas, fazer a mesma coisa. Todos desejam, porque é uma coisa boa. Nós somos lapidados diferentes, somos feitos diferentes, nossa natureza é diferente. A nossa natureza é diferente. Isto quer dizer, a natureza de um, humanamente falando, difere da natureza do outro. E assim completa o povo com de uma forma que somos colocados de uma maneira diferente. Cada um para um trabalho diferente. O trabalho que compete a você, deve desempenhar como aquele filho que foi vestido de branco e adotado pelo pai. Por menor que seja o trabalho, talvez um somente para um pequeno tipo de trabalho, outro para um trabalho maior. Eu creio que foi, ele disse, eu creio que foi Davi. Davi disse, eu preferiria ser um capacho na casa do Senhor do que habitar nas tendas de luxo, pomposas dos ímpios. Isso localiza a igreja em uma posição para a adoção. Cada um tem um trabalho diferente, sendo que todos tenha o mesmo intenção, mesmo objetivo de adorar a Deus e de servi-lo e respeitando cada um o outro, porque ele canta, ele não pode se orgulhar disto.
Ele toca, ele não pode se orgulhar disso. E ninguém, ninguém, então vamos dizer assim, fica com inveja, porque tem a sua parte, assentada aí no banco, assentado aí no banco, você está desempenhando o seu trabalho de fazer uma unidade. Agora, nesta unidade é que forma o corpo. O corpo que vai receber a adoção. Essa adoção final é sem dúvida quando nós formos transformados. Porque essa transformação, isso falando daqueles que estiverem vivos, né? Enquanto que aqueles que dormiram serão ressuscitados e nós seremos transformados. Nós, na linguagem de Paulo, os que estivermos vivos, seremos transformados. E então temos a adoção, porque nós desempenhamos tudo que foi posto na nossa mão, toda maneira de ser, toda fidelidade, para caminhando para aquela adoção. Quando Jesus recebeu a adoção, lá no monte das Oliveiras, lá no Monte da Transfiguração, assim chamado, ele foi transformado. Então, a transformação, a adoção vem na transformação. E o profeta diz que Pedro, João e Tiago viram a Moisés e Elias e Jesus transfigurado, porque eles também foram, eles foram transformados para verem. Então Jesus voltou a si, e eles também voltaram a si. E Pedro queria ficar por ali. Mas então eles desceram para cada um cumprir a sua missão. É importante, irmãos, esse trabalho existe, tem a razão. Qual é a razão de igreja, de culto, de ouvir? Tem sentido? Tomar carro, tomar ônibus, tomar seu carro. E durante o dia já ficou de propósito de vir para a igreja à noite ou domingo de manhã. Tem sentido? É claro. Você está desempenhando tudo o que você pode fazer. Se você chega aqui e o seu trabalho é ficar em espírito, é promovendo a atmosfera de culto, então você está desempenhando um trabalho que toda a igreja deve desempenhar. Agora, Paulo, lhes foi dado para ser isto, para ser aquilo, cada um foi dado um dom, mas isso aí não pode separar a igreja daqueles que receberam dons para pregar, para servir. Todos somos iguais. Todos somos iguais. E nós estamos na marcha da fé,
a marcha para chegar ao momento que, se não formos através da morte, nós iremos ser transformados. Agora, isso confere perfeitamente. Jesus foi transformado. Aquilo foi a adoção do Filho. Os apóstolos foram transformados para vê-los. Tiago, João, Pedro, verem Elias, Moisés e Jesus transformado. Só depois de ser transformado, você verá os que foram ressuscitados e verá que os outros que foram transformados também. É a Bíblia e é simples. É simples. Por isso, voltamos a dizer: tem sentido ou não tem? Tem sentido ou não tem você obedecer à ordem da igreja? Você servir a Deus de coração, de boa vontade? Tem sentido ou não tem? Perfeitamente. É tudo que podemos fazer a nosso favor. É congregarmos. A Bíblia aconselha a congregar. E a igreja primitiva congregava. Por exemplo, no primeiro dia da semana, ela partiu o pão juntos. O primeiro dia falava da ressurreição, o dia do Senhor, em que o Senhor foi ressuscitado. Então, cada um dos membros do corpo de Jesus Cristo congrega em função de satisfazer a sua alma, de aprender, de colocar o seu corpo em ordem. E por isso, um dos meios principais de manter-se nessa posição é a oração. É a oração. Se nós não cremos na oração, nós ficamos ao léu, nós ficamos vazios. Você diz: mas eu não consigo orar como eu orava. Eu não consigo. Não é assim. Não relaxando. Mas você tem uma coisa que não tem dificuldade de orar. É o Espírito. Por isso que Paulo fala em Efésios capítulo 6, orando todo o tempo com súplica no Espírito. Então você está trabalhando, está viajando, está no lazer, você pode ter o espírito de intercessão. Lá da sua família, lá pelos filhos, lá pelos irmãos, pelos pedidos de oração. Agora, é claro que aquela hora de chegar diante do altar é sagrada para você. É sagrada. Eu entendo que nós estamos preparando para aquela transformação que é aquela adoção. Adoção para então falar no lugar do Pai
subir para o trono do Pai, para o meio, o seio do Pai. Agora vamos parar por um segundo para a adoção. O versículo 5. Tentando descer tão de longe quando pudermos nisto. Mas agora lembrem do tema, está tudo no lugar. Está tudo no lugar certo. Sabe que a sua vida é uma casa, o seu corpo é uma casa. Os seus olhos estão no lugar certo. A sua mente está no lugar certo. Correto. E assim vai. Tudo que envolve a vida humana pode estar correta na ordem do Espírito. Não é um fanatismo. Não é coisa que você tem que fazer força, esforçar, esgotar. Não. É uma fé que repousa, que descansa. Não. É, mas eu tem hora que eu penso que eu não sou eleito, não sou cordeiro. Mombrana disse que isso já é rebeldia do espírito. O seu espírito às vezes fica rebelde. E você chega a pensar que não é cordeiro. Não adianta um cordeiro pensar que ele não é cordeiro. Porque ele produz lã. Ele tem as características de ovelha, de cordeiro. Então não tem jeito. Mesmo que queira, não tem jeito. Mesmo se ele ver um bode bonito ali, imperioso, ele não pode desejar ser igual o bode. Não tem jeito de mudar para ser uma mudana, andar de acordo com o mundo, começando das unhas dos pés até o cabelo. Não tem jeito de você ser igual ao ímpio. Não tem jeito de você se igualar com os espíritos da política, da vaidade, da soberba, dos frutos da carne. Então não adianta você, mesmo que você queira, o seu coração não tem como ser mudado. Agora você vai lá na Bíblia e veja Davi, que é um padrão, um patrono da nossa fé. Haja visto que Jesus era chamado Filho de Davi. Jesus, Filho de Davi. E Davi teve um indivíduo, uma pessoa que era deficiente, mancava numa perna e um braço duro, não sei como, e ele falou mal de Davi demais, na cara dele, diante de todos, lançou em rosto o sangue que Davi tinha derramado. Um general, Joabe, quis cortar o pescoço dele. Mas Davi disse: não, não faça isso. O Senhor permitiu isso. Isso quer dizer, ele estava falando a verdade. Davi derramou sangue.
Davi tomou a mulher de Urias. Davi contou o povo. Davi trouxe a arca de uma maneira errada e o inocente morreu por causa daquilo. Ele fez tanta coisa que você pensa assim: como é que pode esse homem? Será que ele ainda tem um coração segundo Deus? Não, claro, ele não mudou. Deus não muda. Não mudou o seu coração. Porque ele era um tipo de Cristo. E como homem, ele fez o que fez, mas resumia tudo em cumprimento de um tipo. Agora, você pega a mensagem, o sinal, e vai lendo, e você vai encontrar irmão Branham dizendo isso. Às vezes, o nosso espírito fica rebelde a ponto de pensarmos que não somos cordeiros. Fixa nisso. Não adianta um cordeiro querer ser um bode, ser um boi. Pedro, quando ele deu uma fugidinha na hora extrema de Jesus, e ele foi lá para uma fogueira, uma rodinha, tinha uma fogueira acesa. Não sei se eles lá comem batata doce assada. Estavam lá assim, comendo batata doce. E a maneira dele falar o denunciou. Não teve jeito dele mudar. E uma criada daquela lá falou: ah, você é deles. A tua fala te denuncia. Foi quando ele negou a Jesus Cristo. 3 vezes. E quando o galo cantou, ele não foi suicidar, como o caso de Judas. Ele não foi suicidar. Ele foi arrependido. Ele chorou demais. Porque ele havia negado a Jesus. Mas ele deixou de ser o Pedro, ele deixou de receber as chaves para abrir a porta lá em Atos 2:38, quando eles perguntaram o que havemos de fazer, irmãos. Quase 3 mil almas. Ele tirou a chave e disse: está aqui, arrependei-vos. E cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo, para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Agora, aquele Pedro que negou, mas aquele Pedro que morreu por Jesus. A história diz que ele pediu para morrer de cabeça para baixo, ser crucificado de cabeça para baixo, para não imitar o Mestre. Nada mudou. Nada mudou João. A ilha de Patmos não mudou a natureza de João. A cadeia não mudou o nosso querido apóstolo São Paulo. Os açoites. Ele foi mudado porque era um eleito e foi mudado por revelação divina, pela luz da glória. E logo ele, então, quando estava entregando o seu espírito, a sua alma, ele faz aquela grande declaração. Em 2 Timóteo capítulo 4. Eu já estou partindo,
Eu pelejei uma boa peleja, eu acabei a carreira, eu guardei a fé. Desde já está preparada uma coroa que o seu justo juízo me dará. Não somente a mim, mas a todos que amarem sua vinda. Não tem jeito de você negar. Não tem jeito de mudar cordeiro. Então você vai lembrar disso. E nessa hora você está, mesmo que esteja em casa, esteja à distância, esteja em outro país, esteja em qualquer parte desse país, você está em unidade. Você tem a natureza do Cordeiro. Aleluia. Em nome de Jesus Cristo. Agora você vai orar. Vai orar de pé, sentado, ajoelhado no altar, como você sentir. Mas vai orar. Isso é com você. Isso é com você. Orar. Agora sim. Agora não é orar em espírito só. É orar de corpo, com a voz. E encher o coração de amor. Vamos todos. Porque muitas vezes a pessoa se arrepende de não ter vindo. Foi negligência? Foi negligência? Bom, a negligência é um desinteresse, uma coisa assim. Faltou com a responsabilidade. O que conserta uma negligência é um propósito. Eu não faço isso mais. É o que conserta. Você está no altar. Você está diante de Deus. Seja onde estiver. Às vezes está no trabalho. Você, o espírito, não tem barreira. Não tem distância. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. Você glorifica a Deus, orando em espírito, hino espiritual. Aleluia. Enquanto o louvor te ajuda também. O conjunto canta hinos que ajudam, que inspiram essa hora de oração. Graças a Deus. Bendita hora de oração. Graças a Deus. Bendita hora de oração. Graças a Deus. Olha que chave tremenda que o Espírito nos deu. Não tem jeito de um cordeiro mudar, trocar sua pele por de um bode. Não tem jeito, não tem jeito. Você é um cristão, você é uma cristã. Você não tem jeito de mudar para ser uma, copiar a sobrancelha de uma pervertida. Você não tem. Você não vai copiar o salto que elas usam. E assim por diante. Isso é apenas detalhes. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Santo é o nome de Jesus. Glorificado seja o nome do Senhor. É a vida abundante. Vida. Vida. Vida abundante, em nome de Jesus Cristo. Fala com Ele, dá glória para Ele. Aleluia. Fica feliz, fica feliz. Feliz porque nada te muda. A sua natureza é de cordeiro, é de cristão. Graças a Deus, nada mudou a natureza de Davi.
É um coração segundo Deus. Nada muda meu coração. Meu coração é de Deus, é segundo Deus. O seu coração é segundo Deus. Aleluia. Graças a Deus. Amém. Eu estou te ouvindo. Estou ouvindo louvor. Estou ouvindo suas orações. E mais do que isso, Jesus está ouvindo. Graças a Deus. Aleluia. Aleluia. Graças a Deus. Os obreiros orando. Aleluia. Graça, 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 graça. É a divina graça. Gabriel, Elohim, Miguel. Aleluia. Graças a Deus. Glória a Jesus. Abraão teve um momento tão difícil na sua vida. Aliás, momentos difíceis. De Sara chorando, porque não podia conceber. E passando os anos, e Sara naturalmente teve uma depressão. Ela sofreu muito, porque a mulher que não tinha filho, até então, sofria demais. É, e veja só, mas ela estava ali firme com Abraão, na sua decadência física, fisiológica. Lá, os dois, e ela estava em Abraão. A salvação da mulher é essa, estar em Cristo. A salvação do homem é estar em Cristo. E então, veja, quando Gabriel, Elohim, Miguel apareceram lá, Abraão disse: meu Senhor, meu Senhor. Em outras palavras, eu estava esperando um milagre na minha vida. Graças a Deus, eu sempre confiei no meu Deus. Isso vai chegar a hora. Está chegando a hora. Meu Senhor, está chegando. Assenta aqui, assentai-vos. E vamos matar ali uma vitela, meninos. É, rapazes, vamos matar uma vitela, fazer um churrasco bem gostoso para aqueles que não comem carne. Eles não podiam estar lá naquela festa, não é? Então, aleluia, graças a Deus. E sabe o que foi que aconteceu? A coisa foi mudada. Como seu coração sentiu ao ouvir aquela promessa de Deus, de Jesus, de Jeová, de Melquisedeque. É, como que ele sentiu naquela reunião com Elohim? É, como você se sente com a reunião com Elohim? Ah, aí Elohim fez a promessa: você vai ter um filho, Abraão. Você vai ter um filho. Você vai ter um filho. Não duvide. E Sara escutou aquilo. Escutou o que Deus estava falando para o seu marido. Ela olhou assim no seu corpo, no seu seio todo acabado. Ela riu. Riu de si mesma. Quem sou eu? Ah, Elohim ficou sabendo lá. Sara riu. Mas, ó, vocês vão receber um filho. E o fato é esse, que passou no tempo certo, ele disse. Por volta do tempo certo,
Ele foi transformado. Foi transformada. Aleluia. E aí tiveram o filho. Esse filho fala de Jesus. Aleluia. A igreja vai ter o filho. Vai ter o filho. Graças a Deus. O nosso Isaac. Ah, pensa nisso. Ora com gratidão. A Deus visitou com Elias. Elias bateu na nossa porta. Aleluia. Que coisa. O homem nunca busca Deus. É Deus quem busca o homem. Foi Deus quem mandou Elias lá na casa da viúva. Foi Deus que mandou Elias para nós. Nós, o mundo evangélico tinha gente muito melhor do que eu. Muito melhor, nem se compara. Homens dignos. E ele veio parar nessa manjedoura. Aleluia. E nasceu de uma forma tão estranha, tão rudimentar, tão simples, tão misteriosa. E isso veio a subir. Aleluia, isso está sendo preparado para subir, para completar a obra. Você sabe quando é que ele vai aperfeiçoar a obra? Em Filipenses capítulo 1, verso 6, é justamente quando ele vai fazer o cumprimento da promessa. A promessa não falha, a palavra não falha, Deus não falha, Deus não pode falhar. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Ore, cante, irmãos. Cante o conjunto. Aleluia. Santo é o nome de Jesus. Santo. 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 Aleluia. Graças a Deus. Isaías. Profeta de Deus. Tinha na pessoa de Uzias, o rei, um exemplo. E ele acabou ficando sem o rei. E ele então viu a glória de Deus, como profeta que era. E ele exclamou: ai de mim que vou perecendo, homem de impuros lábios, de lábios impuros, habitando no meio de pessoas de impuros lábios. E que surpresa! Que surpresa ele teve! Ela foi dolorida, porque o anjo lhe apareceu. O anjo apareceu. Que beleza, o anjo apareceu para mim. Só que o anjo estava com a tenaz. Estava vermelhinha, igual o ferreiro tira o ferro lá, aquela tenaz lá. É pura brasa. É. E sabe, tocou nos lábios de Isaías. Ele tinha falado que os lábios dele eram impuros. Eram impuros. E agora foram purificados. Ele foi transformado. Foi transformado. Ele agora via a glória de Deus. Ele exclamava: mas ai de mim que vou perecendo. Agora ele pode ter a presença de Deus. Deus pode fazer uma aparição para ele. É. Quem esperava que nós
nesse século passado, o 20, o século 1900, né? Passasse para 2000, que diferença que houve, que diferença, meu Deus. Ai, eu ponho a mão na cabeça, que diferença. A mensagem chegou, a mensagem chegou. Quando a mensagem chegou para Maria, que custou um preço, custou um preço. Ela sofreu muito, sofreu muito. Mas, ei, glória, ela está lá na glória, graças a Deus. Ela via lá a contradição, o filho que seria forte, crucificado, cuspido, mas ela não escandalizou. Ela, a Bíblia diz que ela guardava tudo no coração, e ela estava no Pentecostes. Maria estava no Pentecostes, e ela estava junto com a outra Maria, xará dela, que era Maria Madalena. E glória a Deus, é você, é você, é você, irmão, é você, irmã. Dá glória a Deus. Santo é o nome do Senhor. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Santo, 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 santo. Glorifica a Deus. Aleluia. Vamos cantar o Salmo 51. Vamos cantar o Salmo 51. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. Graças a Deus, conforme a tua infinita graça. Amém. Todo mundo de pé. Vamos lá. Poder levantar. Vamos ficar de pé. E vamos cantar. Conforme a tua infinita graça. Infinita graça. Ó Pai, perdoa transgressões, faz-me sentir. Cantem todos. A minha garganta não ajuda muito a cantar, né? Sentar um ritmo. Mas vocês têm, vocês podem cantar. As irmãs podem cantar. Os irmãos podem cantar. Todos podem cantar. Aleluia. Se alma pede a tua alegria, renova em mim o teu amor, o teu amor, ó meu Senhor, ó meu Senhor. Vencer. Aleluia. Glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Graça, graças a Deus. Graças a Deus. Graça, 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 graça. Graça, graça, graça. Santo é o nome de Jesus. Graças a Deus. Vocês estão em unidade. Nós estamos em unidade. Pode deixar aquela torção. Vai transformar tudo. Graças a Deus. Você viu como que Pedro e João e Tiago viram lá no Monte da Transformação? Monte da Transformação. Que coisa. O profeta é que vai nessas coisas. E Pedro e João e Tiago não podiam ver. Ah, Elias, Moisés, Jesus transformado, se ele está
também não fosse transformado. Mas como Jesus voltou, eles também voltaram para cumprir o ministério. Mas uma vez eu sinto meu pecado. Bem, ânimo, ânimo. Levante suas mãos e dá glória a Deus. Glória a Deus, todo mundo. Glória a Deus, glória a Deus. Aleluia. Dá glória a Deus. Graça, graça, graça. Houve cura nesta noite. Cura divina. Maravilha. Transformação de natureza. A natureza ferrenha. Oh Deus, graças a Deus, aleluia. O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livra dos males dessa noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.